Olá a todos, bem-vindos ao Flipa Books e hoje é dia de unboxing! Esta é a caixa do mês de abril, se eu não estou em erro, mas desta vez eu vou confirmar ao spoiler card, porque da última vez eu pensei que era de abril e afinal era de março, porque as caixas estão todas um bocado atrasadas. Bora ver o que está cá! Meu Deus! Oh meu Deus! Look at that! Meu Deus, lindo! Lindo! And it's a fae! Oh, uau! Tem todos uns pormenores, está tipo aqui uma família com uma criança e pessoas... Ai, tão bonita! Está muito bonito mesmo. Yeah, abril. E o tema chama-se Memories. Oh, that makes sense! Memórias! I'm loving this! Temos... Uau! Washi tape! Isto nunca veio aqui. Uau, é bué gira! Tem uns olhos e uns pincéis e umas... folhas. O que é que isto me faz lembrar? Nem sei. Uau! Por acaso é mesmo gira e tem uma textura muito estranha. Eu estou a ver uma tote bag, com licença. Ui, está mesmo! Oh my god! É enorme! Oh meu Deus! Court of Saracen. The Court of Saracen. Isto é que é? Saracen é Throne of Glass. So they can look up at the sky, no matter where they are, and know. Saracen is forever with them. It's very pretty, gosto da cor, é super forte. Uau! Aí na câmera parece uma tapestry, naquelas para pôr na parede. E aqui a parte de trás com a quote da Sarah J. Maas. Lá, temos emoji stick tabs. Oh, they're so cute! A Farlude gosta assim de mandar assim post-its diferentes, mas este papel não é tipo a melhor cena e a cola é um bocado bosta. Olhem só o poop, adoro! Eu acabo por não usar estas coisas, mas os emojis são bué fofos mesmo. Okay. Isto é um pin. Yes! É um pin do quê? Ah, uma candle. Memory vial pin. Ah, é tipo um frasco de memória! Ah, tipo Harry Potter, tipo Dumbledore, que ele tem lá tipo bué frasquinhos com as memórias dele, para pôr no pensador. Deve ser isso. Interesting. Ok, estou a ver aqui que anda a caixa. O que será? Secret book! Ah, que giro! Eles costumam mandar livros que não são livros, só para pôr traquitana. Este é o terceiro. Eu por acaso tenho os outros dois. Vamos ver. Que nice! Tem assim uns tons roxos. E temos umas quotes cá dentro. Temos George Martin, Tolkien, Mafi, Sarah J. Maas, Jay Kristoff e Susan Collins. Remember that you are a wolf and you cannot be caged. That's from A Court of Wings and Ruin. Yeah, e depois temos tipo alguns desenhinhos que combinam com os livros. Eu normalmente uso estas caixinhas para pôr as cartas de tarot que eles mandam. Por acaso estão aqui, porque eu não... Oh my god! Who is this dude? Esta acho que é Manon, The Throne of Glass. E este é capaz de ser o Dorian, The Throne of Glass. Porque eu acho que estamos a fazer Throne of Glass agora, mas não tenho a certeza, porque aqui nunca veio os nomes, como está a pena minha. Oh my god! Recebemos mais uma cena para pôr pines! Por acaso as minhas estão quase cheias, mas não sei onde é que tenho espaço para pendurar mais uma cena destas. Como tenho 1000 pins, isto é ajuda para uma pessoa ter estas coisas em exposição e não fechadas na gaveta. O fundo é preto com os contornos em prateado. Muito fixe. Temos um leão. Chegamos ao livro que tem sprayed edges. Come on. Vem rota. A bolsa vem rota. Come on, girinho. Venha lá. Saia daí. Oh, meu Deus. Looks exciting. Bookmark. Fairy Scoop. Para o próximo mês. Oh, uau. O tema do próximo mês é Desert Dreams. E olhem só este spoiler card. Que lindo. What? A fanart com a carta do autor. E o livro. Oh, eu conheço a autora. Incendiary, da Zoraida Cordova. Eu tenho um livro qualquer dela. Comprei Labyrinth Lost, da Zoraida Cordova. Esta é uma edição exclusiva da Fairy Loot. Muito bonita. A capa tem relevo, que fixe. I am Renata. Convida. Oh meu Deus! Eu li esta sinopse num dos vídeos que eu fiz em fevereiro. I am Renata Convida, porque eu lembro-me de gozar com o nome. Renata Convida. I am Renata Convida,
Ela convida, nós vamos. Renata. Pronto, vou dizer Renata convida. I have lived 100 stolen lives. Now it's time to live my own. Ooh. Renata was only a child when she was kidnapped by the crown. She was used to carry out the king's wrath. A siege that resulted in the deaths of thousands of her own people. Estou intrigada, principalmente porque a personagem principal tem a capacidade de roubar memórias. That's very interesting. It actually sounds very interesting. Oh, a capa é azul. Temos a lombada. Por acaso gosto que eles tenham tipo contornado a lombada. Giro. E por trás da jacket temos uma fanart das personagens. They look nice. Este gajo parece o Tamlin, mais ou menos. Uma versão assim mais low-key. Ok! Parece que então esta é a caixa do mês de abril da Fairy Loot. Foi uma caixa muito fraquinha em termos de itens. Estes itens são coisas muito pequenas e que não têm tipo utilidade nenhuma. Sem ser a tote bag. A tote bag é fantástica, o resto tipo... O livro parece bué fixe, digam-me nos comentários se ficaram interessados em ler. Nós vemos no próximo vídeo aqui na Filipa Books, por isso até lá. Goodbye! Obrigada por assistirem, obrigada por assistirem, obrigado por assistirem.